Ah, irmãzinha, sabia que você ia chegar não, ué? Pô, por que você não avisou, ué? Eu ia buscar você no aeroporto. Ai, como é que saudade do seu, ué? Não precisa abraçar. Tem tempo que a gente não se vê, mas não precisa me abraçar. Olha, esse aqui é o Leandro, advogado do papai. O motivo da gente estar aqui hoje é porque o papai acabou errando no testamento. A gente precisa resolver essa questão, né? Ah, entendi. E foi por isso que você trouxe tanto de gente aqui. Mas a caminhoneta, os patinhos, as vaquinhas do papai, tá tudo sorto aqui. Tá, olha, vou te apresentar. Esse aqui é meu amigo João e esse aqui é meu namorado Gabriel. Eles vieram me acompanhar na releitura do testamento. Ah, entendi. Se eu sou pra isso que você veio, então, você pode ficar com tudo então que eu vou voltar a trabalhar, tá bom? Boa prosa pra vocês aí. Não, seu Lucas, por favor. Sabe o que é, seu Lucas? É que você precisa estar presente na releitura do testamento. Tudo bem, então. Então vou ficar por aqui mesmo. Importante, Lucas, que você tem que estar aqui, porque você também não pode ficar sem nada, né? Então eu vou te dar um aviso, viu? A caminhonete é minha. Tá certo. Foi só pra isso que você veio mesmo, né? O mais importante é que eu fiquei com as lembranças boas do papai. Para com seus dramas, seus sentimentalismos, viu? Você tá muito fresco. Por favor, dê continuidade na releitura do testamento. Tudo bem, então. Para começar, bom dia a todos e vamos continuar com a releitura do testamento. Né? Pois essa era a maior vontade do Sr. Vicente Ferreira Camargo. E ressaltando que todas as cláusulas desse contrato terão que ser cumpridas. Ah, vai logo ao ponto que eu tô com pressa. Sincera, só vim aqui hoje para pegar a chave da caminhonete. Eu tô com pressa. Olha, senhorita Daniessa, eu peço que a senhora se acalme, porque eu estou aqui apenas para cumprir o protocolo. Advogado, não é necessário. Eu tenho certeza que ele vai querer continuar com esses animais. Ok, então, gente, vamos continuar, porque o testamento ele é dividido em duas partes. Ele deixou como herança alguns patos e algumas cabeças de gado. Por esse motivo, ele deixou bem claro para que vocês dois escolham com o que cada um quer ficar. Então, vamos começar com você, senhorita Daniessa? Mentira, mano, que nojo. Eu quero tudo. Olha, senhorita Daniessa, eu já deixei bem claro que ninguém pode sair de mãos abanando daqui. Por favor, pode começar, dona Daniessa. Caso, eu vou ficar com a caminhonete. Até porque eu moro em cidade grande, pra mim, como é ver, fica mais fácil. E o meu irmão, como você pode ver, ele vai ficar com os animais, porque é bem a cara dele. Ah, irmãzinha, tem problema não. Eu fico com a vaca e com os patinhos mesmo. E você tá falando sério? Você prefere ficar com aqueles animais do que com aquela caminhonete? Da medíocre que você leva, hein? Olha, escuta uma coisa, as coisas não é bem igual você pensa não, tá bom? Eu fico muito feliz, muito agradecido de ficar com a maiada, viu? Uma vaquinha muito importante pro meu paizinho, viu? Pensei que você era mais inteligente, viu? Eu mesmo nunca me envolveria com um rapaz igual a você. Eu achei que você era inteligente, um cara arrumado igual você. Pensei que não deixava se levar por dinheiro. Pois, rapaz, tá me estranhando? Eu não gosto dessa fruta não, rapaz. Eu fico agradecido você tirar da sua lista de pretendentes, viu? Porque pra mim, além de não fazer meu tipo, você gosta de ó. Olha, gente, sem querer atrapalhar, eu preciso perguntar. Vocês já se decidiram com quem vai ficar as coisas? Eu já não disse, eu quero ficar com o carro. Pra que ficar perguntando milhares de vezes? Então, seu Lucas, o senhor está de acordo? Ela pode ficar com a caminhonete e você com os animais? Senhor, como eu já havia dito, pra mim não tem problema nenhum ficar com os animais. Então, todos de acordo, vamos para a assinatura dos termos, então. Bom, esse aqui é seu, senhorita Daniessa. Dá licença, não precisa me ensinar a assinar, tá? Eu sei. Senhor Lucas, a sua vez, por favor. Pronto, agora me dá a chave do meu carro. Pronto, aqui está a chave da sua caminhonete. Não me engano! Agora vamos, né? Ei, espera. Olha, para sua informação, senhorita Daniessa, a gente ainda não terminou. Até onde eu sei, eu já estou com a chave do meu carro. Não tem mais nada do que me interessa. Senhorita, eu só quero pedir encarecidamente que você respeite mais a memória do seu pai que não está aqui conosco. E caso a senhorita não saiba, ainda tem a segunda parte do testamento. Tá, vai logo! Eu acho que não precisa ser mais específico, né? Os bens do seu pai iam além da caminhonete dos animais, tinha muitas outras coisas que ele tem aqui. Quê? Mesmo, senhorita, se você não sabe, seu pai era dono de toda essa extensão de terra, além desse condomínio de luxo aqui do lado. Mas é claro, não é somente isso. Além desses terrenos, ele tem mais outros imóveis em outras cidades, além de 7 mil cabeças de gado. Mas pera aí, seu advogado. Esse trem tá estranho demais, ué. Eu sempre trabalhei com meu pai e ele nunca me falou que tinha esse tanto de terra aqui, ué. Exatamente, seu Lucas. Seu pai sempre foi um homem honesto, trabalhador, sempre deu um duro danado. Deixou tudo isso aqui antes de nos deixar. Então por que ele não falou antes pra nós dois que esse terreno aqui tudinho era dele? O papai também nunca me disse nada e olha que eu sou a filha favorita dele. Indignada por ele não ter me falado isso. Olha, pra falar a verdade, eu não sei por que ele não falou pra vocês dois, mas acredito que ele tenha tido bons motivos, né? Tá vendo, irmão?
Joãozinho. Você devia ter ficado com o carro, porque agora a herança vai ficar toda pra mim. Sem mais delongas, vamos prosseguir, porque tem uma cláusula muito importante nesse testamento. Olha, de acordo com essa cláusula, aquele que escolher ficar com os animais será o único e legítimo herdeiro de toda a fortuna. Portanto, seu Lucas, o senhor é o herdeiro de toda a fortuna do seu pai. Mas não é possível. Portanto, seu Lucas, meus parabéns. Foi mais que merecido. Mas muito obrigado, senhor. Não dá pra quietar na pureza dessa, não? Não. Você não queria ficar com o carro? Toma o carro. Paquinha, senhor. Que nojo. Senhorita Danice, eu creio que isso não seja mais possível, porque já foi tudo decidido antes, né? Eu não tava falando sério. Era só uma brincadeirinha com meu irmãozinho. Olha aqui, mocinha. Entenda de uma vez por todas que isso aqui não é uma brincadeira. Seu Lucas, por favor, assina aqui pra mim. Não. Isso não vai acontecer. Danice, já chega. Você já decidiu muito bem o que é que você queria. Você não queria ficar com o carro? Então toma essa chave aqui. Desse papel aqui. Não. Você não vai assinar nada. Olha só, eu não sabia que o papai tinha tudo isso. Para de ser egoísta. Sou sua irmã, você deveria me ajudar. Acha mesmo que eu não saquei a novelinha de vocês, né? Você trouxe esses dois rapazes aí, ó, pra me deixar sem nada. Irmãozinho, eu nunca te pedi nada. Deixa eu ficar com tudo, por favor. Não, deixa, eu não vou deixar você assinar. Porque você não vai ficar com tudo. Ó, para, Danice. Sendo assim, foi uma decisão sua. Para, Danice. Você não é criança mais, não. Você tem que aceitar as consequências das suas decisões. Quando você foi pra fora do país, eu fiquei muito feliz do papai ter pagado tudinho pra você que você viveu lá. E você nunca me ligou. A única vez que você me ligou foi pra me pedir dinheiro. Você voltou de lá, nem coragem de ter vindo aqui você teve. Nem na sermão do papai você teve a honra de ter ido. Bom, gente, como eu já imaginava que isso aconteceria, e sou um homem prevenido, eu já trouxe outra cópia. Assina aqui, seu Lucas. Sim, senhor, viu, Azord. Isso é muito injusto o que vocês dois estão fazendo comigo. Fique você sabendo que eu vou atrás do meu direito. Vocês estão me deixando sem nada. Olha, isso é um direito seu, dona Danice. Mas já posso te adiantar, você vai perder tempo e dinheiro, porque seu pai já deixou tudo especificado nas cláusulas. Ô, irmã, realmente, eu fico muito chateado com essa atitude sua. Lucas, você deve estar muito feliz com tudo isso. Até agorinha queria ficar com a vaca, com os patinhos. Agora quer ficar com tudo do papai. Você é um falso. Eu falso? Desconfia, menina. Você não tem nem vergonha de pensar um trem desse de mim, ué. E seu advogadozinho? Você não passa de um incompetente. Ué, mas não tô entendendo você não, ué. Como é que você chama o doutor advogado aqui de incompetente, sendo que foi você que trouxe ele? Você tem que mudar seu jeito aí, ó. Desde pequeno, você sempre foi assim, mimada. Sempre queria tudo pra você, me deixar assim as coisas. Não vou mais perder tempo não, porque meu tempo é caro, eu tenho mais compromissos. Aqui tá toda a sua papelada, todo o seu direito, toda a sua herança. É só o senhor ir no cartório e registrar e dar entrada na herança. Olha, muito obrigado. Já peço desculpa por senhor, não repara nada que aconteceu aqui, não, essas atitudes da minha irmã aí, tá? Agora, eu tenho que ir pra terminar meu serviço lá, que tem muita coisa pra me cuidar ainda hoje, tá? Tchau, seu Lucas. Então, seu advogado, será que o senhor poderia me ajudar nessa causa e ficar do meu lado? Então, senhores Danice, como já tinha te avisado, você vai perder seu tempo e seu dinheiro e eu não estou disposto a trabalhar pra você. E você pode perder todas as suas esperanças, que você não vai ganhar essa causa. E agora, se vocês me dão licença, eu tenho mais o que fazer, né? Bom, gente, não precisa se preocupar, porque eu vou procurar um advogado eficiente e a gente vai reverter essa situação. Olha, amiga, não me leva mal não, mas eu acho que a única coisa que você vai levar é a sua caminhonetezinha. Por um acaso, você tá tirando sarro da minha cara da situação que eu tô passando agora? Ah, você é tão bobinha, você acha mesmo que era a única coisa que seu pai tinha? E aí, onde você vai, João? Onde eu vou? Ó, atrás do seu irmão. Agora ele tá todo cheio da grana. E outra, nós não vamos mais ser amigas, tá? Eu não gosto de gente pobre. Vaqueiro! Amor, você viu o que aquela nojenta fez? Eu vou atrás de um advogado eficiente, vou conquistar tudo de novo. Aí ele vai penar na minha mão. Vamos, amorzinho, vamos. Oxe, me solta. Você pensa que tá fazendo? Agora eu entendi tudo, né? Você é igual aos outros. Não passa de um interesseiro. Ah, não, Danice. Você quer falar de interesseiro? Logo eu. Olha só pra você. Tá vendo o que você tá falando? Você tá cometendo injustiça contra mim, amor. Ai, meu Deus. Ah, Danice, você para. Você nem me ama, não. Você tá comigo só por causa de status. Você fala comigo direito.
conheça, você precisa de mim. Acha mesmo que eu dependo das pessoas? Eu vou procurar um advogado, eu vou resolver tudo isso. Ai, Denise, é tão bobinha você, né? Você acabou de assinar um documento na frente do advogado. Você tá achando que vai ganhar alguma coisa? E olha, deixa eu te falar um negócio. Eu cansei de viver com uma mulher como você. Tá ficando doido? Eu acho que você se esqueceu. A gente tá pra noivar. Certo, a gente tava. Porque pra mim, acabou tudo. Calma, amor. Eu vou te dar um tempo pra você pensar. Porque, olha, a gente se ama e a gente vai ser muito feliz junto. Vamos resolver isso. Não, Danissa, você não me ama. E outra, me devolve o anel agora que eu te dei. Não, eu não vou devolver, porque esse anel prova que você ainda vai casar comigo. Você me devolve agora e para com seu drama. Não, e pra falar a verdade, fica com esse anel aí. Por quê? Ele deve valer bem mais que você. Que raiva, eu não acredito que eu fiquei só com um carro.